ser essa canção estranha. Terminei só esta manhã, descrevendo este fato inédito, este evento extrasensorial. No meu corpo, mal tocar seu corpo e tremor, um tremendo baque, som de um sol sobrenatural, emergindo ao mais sutil toque. Este fenômeno sonora façanha me desperta toda manhã, no pulsar de um impulso elétrico, sem soar só no sexual. Vai na espinha, cai lá na entranha e sinto assim como um beijo, um choque entre o insano e o essencial, reagindo ao mais sutil toque. Fica difícil pensar, bem mais gostoso. Repetindo você.